Boo, I hate that Sonic. He always seems to get in my way. I bet he can't foil my master plan. Chaos! The Master Emerald is where it belongs. But Angel Island is still falling. This doesn't make any sense. Maybe those Chaos Emeralds that I brought back with me have something to do with what's happening. I'll take them to Sonic for his advice. Eggman! This is terrible! Chaos is... Is what? Yes, Eggman learned his lesson. Yep. And maybe I'll take another vacation somewhere. Sonic! Hey there, Tails! Did you find the tornado too? Never mind that. Get up and follow me. Angel Island is falling again. Hey, no way! Who blew it this time? Oh, I don't know, but we'd better hurry! Olá, tudo bem? Eu tô chegando com mais um vídeo pra sessão nostalgia. Você achou que aquele gameplay seria outro? Sabe de nada, inocente. Bela câmera. Eu chutei o traseiro do Dr. Robotnik, mas ainda tem que chutar um outro traseiro. E é o que eu irei fazer agora. Bom, é isso. Vamos definitivamente acabar com o Sonic Adventure agora. Muito bem, vamos lá. Tenho que me encontrar com o seu Knuckles. Junto que ele estava conversando com o Dr. Robotnik. É, o The Eggman. Tá bom, Eggman. Será que você pediu? Então vamos lá. Agilizando, Charabata Sonic. Pra gente ver essa porra. É câmera. Câmera, vira aí. Ah, ali está a ponte. Vamos lá. Vamos ver, eles estão por aqui em algum canto. Ah, eles ali. Rolou um bagulho louco aqui, velho. Sonic, sorry. Knuckles and Eggman, what happened here? He stole my Chaos Emeralds. And Chaos is still alive. What? Oh, estou surpreso com tal notícia. Ah, he's not gonna get away with this. Hey, Eggman, wait up! Sonic, Chaos is a fearsome beast. If he gets that last Chaos Emerald, we're done for. No need to explain. We'll get on it. Tails? Right. What? Nesse último episódio revela o que é esta pequena luz. Quando eu joguei pela primeira vez, eu já tinha uma dedução de quem era essa luz. Ela sempre dava as dicas para todos os personagens. Opa, vamos lá, vamos lá. Eu deixei o controle aqui, mas tudo bem. Ignoremos. Vamos agora ver o resto desses fatos aqui. O que eu posso spoiler é que Tikal estava protegendo alguma coisa além das esmeraldas do caos. Assim como aqueles tchaus ali. Greed is our enemy. Once it starts, you will always want more. Please don't do this. I beg you. Ih,
Segundo meus cálculos, isso vai dar merda. Coitada da Tikal, puta merda, sacanagem, gente. Tadinho dos Charles também, velho, coitados. Adivinha quem estava lá em cima, além das Esmeraldas do Caos? Ele mesmo, meus caros, Charles! Opa! Deixei eu com o trailer aqui de novo, vamos continuar aqui. Agora vou conversar com a Tikal. Hey, are you alright? I think so. Oh my gosh! É, tô imaginando a bosta que eles fizeram, né, Tikal? Wait up. Cegando aí, agora não deixei o controle aqui na cama. Hehe, vamos lá. Bora. Vamos ver o resto. The seven emeralds are the servers. Chaos is power enriched by the heart. The controller serves to unify the chaos. The seven emeralds can change our thoughts into power. If this emerald controls that power, please, you must stop him. Sonic! De volta da viagem muito louca, muito irada. De volta aos tempos modernos. I was on a snooze cruise, I guess. Good thing you're okay. You just sort of conked out there. Knuckles left already. Come, we gotta go after the last emerald. Lead the way. It should still be on board the tornado too. Quando eu joguei Sonic no último episódio, uma coisa que me surpreendeu foi essa. Eu nunca imaginei que a porra da Esmeralda do Caos estava no Tornado 2. Nunca imaginava isso. Ah, agora vamos lá. É isso, eu vou cortar o vídeo. Eu tenho que ir lá onde vocês viram a Tornado 2 cair, perto da casa do Big Lazarento Leg Cat. E quando eu chegar lá, eu volto, ok? Cortando e caindo agora. Opa, chegamos. Look, it's the tornado too. Yeah, so let's get the Chaos Emerald and leave. Tem alguma coisa estranha aqui, cara, que eu não tô vendo uma Esmeralda do Caos. Estranho mesmo. No, he's got the last emerald. Now what do we do? Adivinha quem pegou a esmeralda? E agora é a cena que marcou meio mundo quando o Dreamcast foi anunciado, junto com esse jogo. Quem jogou isso já deve ter entendido muito bem. É, já tô imaginando o que vem aí, né, meus caros? É um dia bonito pra cidade, né? Tá todo mundo sus. Seria uma pena se alguém mandasse um oi. Vai lá, Charles, toca o terror na porra. Vai. O pessoal sumiu, né? Estranho demais isso. Tinha um monte de gente ali embaixo, sumiu todo mundo. E aí, tchau. Manda um oi pra galera e mostra sua nova aparência aí. Pra quem já conhece, e pra quem não o conhece, eles apresentam Perfect Charles.
I wasn't just dreaming. That monster is a real menace. Eggman. Oh, robôzinho, que vai tentar o que agora, hein, meu filho? Looks like he's after Chaos too. This egg carrier too was made because something like this could happen. You have defied your master, stupid beast. Now be destroyed. Pois é, one hit kill. Foi tudo em vão. Sei lá, cara, tô achando esse vídeo muito estranho, velho. E finalmente chegou a hora de revelar o que é essa pequena luz. Guiou em número todos os personagens durante todas as histórias de cada um. É, exatamente. É ela, Tikal. My heart has always been in the Master Emerald along with Chaos's. Now he's filled with anger and sadness. And if it goes on, he'll eventually destroy the world like he did before. Turmoil and his anger just won't vanish. He'll just be trapped forever. What choice do we have? Hey, Sonic! Amy! Inky! Here, take this! Hey guys, what's up? Cara, agora eu reparei. Eu acho que essa bagaça do bug, velho. Porque o Sonic e Tikal tava meio que flutuando e agora de repente surgiu uma ponte. Cara, esse canal é irado. Corre essas bagaças. Você vê um canal, outro canal correndo essas coisas? Não, só no meu corre essas bagaças. Tô achando que o gameplay bugou. O jogo deu bug, velho. Que beleza. Bom, agora voltando ao clima da história. Só dei uma pessoa capaz de deter o puto do Perfect Charles. É isso mesmo, meus caros. Super Sonic. Então, hora da batalha! Logo pro Factor Charles, vamos matar os bons tempos que eu jogava ali embaixo contigo do jogo, jogava no Dreamcast? Vamos nessa! Valendo! Objetivo da batalha final contra o Lazarento do Factor Charles é estar em alta velocidade e atingi-lo para você poder escalar em cima dele e fazer isto. Se o Sonic for atingido no caminho, ele vai perder velocidade e não vai conseguir golpeá-lo. Então o segredo aqui é conseguir manter a transformação de Super Sonic ativa, porque quem é da velha guarda já deve estar ciente que a transformação consome as argolas que vocês estão vendo ali, que está em contagem regressiva, e evitar ser atingido pelos golpes desse puto. Vamos ver se o taco ainda está afiado. Valendo, tem que pegar argolas, como eu disse. Valendo, vai, vai, vai.
Consegui. Beleza, 37. Se bem que eu acho que eu vou ter que pegar mais algumas. Você achou que acabou, né? Sabe que nada inocente. Agora que ele vai apelar com muito gosto. Valendo, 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 valendo. Agora ele vai apelar mesmo, velho. Ah, não. Não. Vai, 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 vai. A velocidade até que tá boa, vai, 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 vai. Subiu, subiu, subiu. Beleza, 26 argolas. Dois golpes. Vamos, vamos, vamos. Vou ter que pegar mais algumas argolas pra manter essa transformação, senão, fuck. Eu peguei essa daqui, droga, vai, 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 vai. Bom lance, bom lance. Ah, não, perdi velocidade. Não vai, não vou conseguir, ó. Olha o que vai acontecer. Viu? Se o Sonic não tiver uma velocidade alta, não vai atingir. Ah, não. Acho que eu não vou conseguir, velho. Só se eu conseguir pegar bastante argolas agora. Valendo, descendo. 19. Ah, não. Fui atingido. Vai, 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 vai. Ah, não vou conseguir. Ah, morri, vou morrer. Vou morrer, não vai dar não. Vai acabar as argolas. Pra quem não é da velha guarda, quando o Sonic perde todas as argolas como Super Sonic, volta a ser raquítico. Vamos ver. Ah, droga. Ah, aí ó. Deu shit. Bom, vamos ver agora se eu consigo, velho. Matar esse puto. Mesmo ele sendo bem ignorante aqui. Ainda tem outro motivo aqui pra eu terminar rápido esse gameplay. Porque vai cair um toro monstro aqui já. Eu não tô afim de perder nada aqui, nenhum do meu equipe. Ah, não, foi. Droga, foi atingido. Ah, vou ser arremessado. Droga, não vá, não vou. Será que eu consigo? Se bem que a quantidade de argolas é boa ali. Vai, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Acho que dá sim, vamos ver. Vai, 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 vai. Bom lance, bom lance, bom lance, consegui. Tá louco, chorei. Corri mesmo, hein? Acho que dá, cara, mas vamos lá, vamos lá. Concentração, foco. Bom lance, bom lance, bom lance. Ah, não, não posso, tem que evitar bem. Beleza, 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 acho que dá. 37 argolas e um maldito golpe. Só preciso dar um golpe nesse puto. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Esquece a chuva que vai cair aqui, Elton. Vai lá, vai lá, vai lá. Só falta um golpe nesse maldito. Vai, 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 vai. Chupa, Charles. Uhul. Aê, mitei, cara. É nóis, Sonic! Ou primeiro de Super Sonic! Beleza! Agora tá tudo certo! Chaos has changed again, this time for the better. Yeah! Super Sonic must have neutralized it, so it's nice again. These are the Chao you were protecting. Oh,
Aê, missão cumprida, já era. They stayed alive for generations and now live peacefully with humans. The fighting's over, harmony's restored, and life goes on. Thank you so much. Disponha-te cá, agora por favor, não faz esse bicho trazer pra cá novamente, pelo amor de Deus. Eu tinha a prática de matar esse puto sem perder life. Chical, eu tô vendo aqui, depois vem ter que eu essas coisas. Muito bem, é só terminar o teatrinho agora e aí finalizamos este vídeo. All's well that ends well, right? Sonic? Sai tá ocupado, Tails. E é isso aí, meus caros, vamos finalizar esse vídeo de fato agora, sim. Sonic Adventure 2. Olha o invento, né? Sonic Adventure acaba aqui. Espero que vocês tenham gostado dessa série. Milagre uma série do canal ter acabado. Acho que eu também tinha acabado o outro, não lembro agora exatamente. Eu tava certo. Olha ali, ó. Tornado 2 com a Esmeralda do Caos. Aquela porra bugou, velho. Só que eu corro essas coisas, velho. É isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, deixe o seu apoio com o seu like, adicionando ele aos favoritos. Gostou de inscrito? Se inscreva no canal. E quem sabe agora, mais uma nova série chegando pelo canal. Agora com a nova pegada que eu tenho em mente do canal, agora vou tentar dar sequência a algumas séries. E claro, né, agora com isso eu estou pensando no Hyrule Shores de Sonic Adventure UE 2. Vai ser interessante, eu acho que vai valer a pena. Eu acredito que muitos que experimentaram vão gostar de ver isso. Siga minha página no Twitter, curta minha página no Facebook, vários recados clássicos, dê uma força para os parceiros e diga o que preciso melhorar nesta bodega. Deixe seu feedback nos comentários. Muito bem, é isso. Por hora, nos vemos em um próximo vídeo e em um próximo jogo. E quem sabe uma futura série sendo concluída aqui. E é isso. Agora eu vou finalizar, deixar o som rolar aqui e finalizar aqui antes que o Toro caia e queime alguma coisa por aqui. E eu não tô afim, eu não tenho caixa no momento pra esse tipo de coisa. Então só na caixa e, claro, até lá! We'll be right back.
Chaos Control!